Quer dar uma paradinha? Melhor não, eu quero chegar logo. A tempestade tá vindo. Mas afinal, do que vocês têm tanto medo? Aquele branco farangue não conhece nada nenhuma. Péssima escolha. Um farangue pobretão. Ele só se casou com uma mulher tailandesa. É verdade mesmo que os farangues costumam ter salsichas bem grandonas. Para com isso! Fala, foi o farangue que fez isso, não foi? Joy! Mostra pra ele! Não! Eu juro que eu vou te colocar no xadrez! Espera e vai ver! O farangue enlouqueceu! Eu falo a sua língua! Idiota! O que você tá me olhando? Calem a boca! Tome louco! Cabotai! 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 Você sabe, e eu tenho certeza disso. Confirma. Você sabe. Que tipo de assassino é esse?